Pra você, William. Tardelli Pires. Will, e o Oculus Go? Sai um boxe quando? Não, eu gostaria de saber também. Eu fiz essa pergunta pra ele hoje. Por... pro Breno agora. Porque o Breno está... ele está, ele fez um... como é que chama isso quando você sequestra o bagulho? Sequestro. Não, não, não. Não é que sequestro é quando você pede uma... resgate. Isso é extorsão mediante sequestro. Esse outro é apropriação indevida. Coitado, é brincadeira isso. Mas é porque ele está com o nosso óculos Go. Ele voltou de viagem, está ocupado. Pode falar 5 minutinhos? Parece Faustão, arquivo do Facebook. Breno, é o seguinte, está ao vivo aqui no loop ao vivo. E o povo quer saber. E o povo quer saber. Pera aí, deixa eu fazer um vídeo aqui, pera aí, já que ele pode. Você aceitou aí? Arrumou o cabelo, você viu ali. Solicitando mudar a ligação, você tem que aceitar aí. Não mostra o nome dele não, pelo amor de Deus. Nunca fiz ligação de vídeo no WhatsApp. Aí, olha lá ele aqui, ó. Dá um close aí. Fala, seu Sérgio! Beleza, tô aqui. Encaixa o note aí na sua testa, Breno. Aí vai dar mais cabelo. Aí vai dar mais cabelo, que dá sem cabelo aqui em cima. Vantagens do note. Valeu, Nané. Valeu, dá um valeu aí pra ele. E aí? Breno, o seguinte... Nanete, tô te devendo uma resposta aí, Nanete. Ah, não. Depois a gente conversa. Deixa pra WWDC que vai ter. Estão perguntando aqui, Breno, estão intimando, quando é que a gente vai fazer o vídeo do Oculus Go? Cara, tá aqui em casa, só você vir buscar. Tomou, xereta. Tomei. Então já tá aí. Ó, não, calma aí. Eu vou mostrar pra você onde que tá, ó. Pera aí que ele vai mostrar o negócio agora. Não. Tá na porta. Eu vou ficar com vontade. Tá vendo, ó, lá na porta de casa, tá vendo? Tá lá, ó. É só você vir buscar. Olha lá, tá lá mesmo. Tá na porta lá. Tá aí que eu vou mostrar, mas... Eu não tenho resposta agora, porque realmente... ele vai pegar, ele vai mostrar. Aqui eu falei assim, não, pega no aeroporto, você faz lá, ó. E eu não consegui ir. O Breno tem que pegar um trenzinho pra ir na casa dele. Pra ele. Tem que ir em Campinas, é meio longe. Não, porque é dentro da casa mesmo. Pegar aquele carrinho de golfe, espera aí que eu vou no jardim. Tá, então tá combinado. Vamos até semana que vem, vai ter o vídeo. Boa, é só depende de você. Beleza. Então eu vou passar aí, porque aí eu pego mais umas coisas. Ô, louco! Se quiser, eu que isso? Aí, Estela, fica um avulso aqui. Vamos conversar na dele. Ah, não. Não abre, não. Pode deixar que... O lote tem as vantagens dele. Que a gente faz o vídeo aqui. Cabelinho, cabelinho. Beleza? Valeu, então, Breno. Até mais. Valeu, tchau. Estela, desculpa, a gente... Foi falar com ele, tomei. Tomei porque realmente eu não fui buscar. Você vai lá em Campinas buscar?